Olá, amigos de casa, estamos começando mais um programa live aqui colaborativa, que é o Clube do Risco. Programa sempre cheio de gente interessante, né? De preferência amigo meu, mas aí pintou a Maria Cândida aí, cara, indicação da Tuca, que é uma grande Tuca. amiga minha da parada. E eu falei, pô, de onde que eu lembro dessa mulher? Que eu lembro dela, cara, né? Aí eu comecei a olhar, que cara, você trabalhou em lugar pra caralho, né, Maria Cândida? Jornalista que você é, né? É, sou jornalista, não sei, sobrevivente. Não, mas você é, é verdade. Você deve me ver, que você não via TV, obviamente, né? Mas eu comecei em 91, lá Não, em então, você, é que eu falei, jornal. cara, você não é estranha, mas eu não sou um grande vedor de TV, aberta, né? Tá certo, João. Eu gostei da sua introdução, que eu sempre entrevisto meus amigos. Mas a Maria Cândida pintou, tipo, não é minha amiga. Eu tô te conhecendo agora. Tô te conhecendo agora. Eu falei, cara, de onde conhece essa mulher, cara? Peraí, né, meu? Aí comecei a olhar aqui, aí. Né, vários programas, cara, muita coisa. Aqui, ó. Maria Cândida Damasceno de Barros Araújo. Nasceu dia 22 de junho de 71, tá certo isso aí? Terça-feira que vem. Terça-feira que vem. Ó. Apresentadora, jornalista, tornou-se conhecida principalmente por suas entrevistas com artistas internacionais durante o Domingo Espetacular. Esse Domingo Espetacular não era na Record? É na Record, né? Record, Record. Caramba, cara, Mas quem que se entrevistou? eu trabalhei também no programa do Gugu, eu fiz tudo, eu fiz de tudo que você pode imaginar. É, eu Que tô, não, além tô vendo aqui, cara, tem uma lista interminável, ó. Jornal Tribuna, Jornal da Record. Você apresentava o Jornal da Record? eu apresentava em 95 um jornal chamado Informe São Paulo, que era um jornal É. regional da Record. Ah, tá. Aí eu fui para Globo. Quer ler? Quer ler? Lê aí, a gente vai. Não, Jornal Hoje. O É Jornal que Hoje, né? não. Não, aí eu fui para Globo. Aí eu fui repórter de todos os telejornais. Apresentava também SPTV. Fui moça do tempo do Jornal Nacional. Sabe, moça do tempo? Moça do tempo, cara. Mas Tempo. Tinha o cabelo bem com. essa época que você foi não era digital, né? Tipo, Nada! Se você era um está cartaz, fazendo. assim, né? Era um chroma key. E eles. A Sim. gente. É uma, né, aquele croma tapadeira, Verde, sabe? verde. Verde ou azul, né? É. Na época era verde. E para eu lembrar, porque assim, a gente tinha um teleprompter, a gente tinha o teleprompter aqui, olhando, né? Falava, não, porque a previsão eram 30 segundos em tal lugar e tal. E aí a gente virava, aqui era tapadeira, tá? Então, assim, Sim. eu via só um azul ou um verde aqui. Aí, aqui tinha um TP aqui na frente, tá? Tá, Porque eu saía entendi. daqui e eu, então, São Paulo e tal. Então eu tinha que olhar metade aqui na tapadeira e tipo, e vendo aqui no TP que tinha a imagem embaixo e escrito em cima, né, o que eu tava lendo em cima, eram três coisas ao mesmo tempo. Então eu via onde estava a imagem e onde eu tava colocando o dedo. Mas tinha uma coisinha muito que eu fazia que eu colocava giz. Sabe assim, tipo, eu ia falar, sempre tinham três cidades, três capitais. E aí, tipo, tá, vou falar o norte, sul e centro-oeste hoje. Aí, no outro dia, sudeste, não sei. Aí, quando era São Paulo, por exemplo, punha um xizinho no São Paulo, Natal, assim, e depois eu apagava, entendeu? Porque era um xizinho, então eu apagava. Pra, meio, com a imagem aqui, fica aqui, não é que nem hoje. Hoje é. É, hoje. É, hoje é, né? Tipo tela, touch tela, assim, né? Uma Hoje é doideira, cara. Spielberg, hoje é nem Spielberg, sei lá. Cara, esse programa aqui, Guinness, o Mundo dos Recordes, eu lembro desse programa, cara. Esse, então, esse é trash. Isso é de ver. Esse é o dia, né? Era assim, era o programa da Record que a gente fazia. Esse programa hoje, ele daria tanto, tanta audiência e dava muita audiência. Era 9 da noite, todos os dias da Record. E a gente fazia no chroma key, só que daí já era 2005, 2004, sei lá. E era um chroma key que eu andava, tipo, fantástico e tal. E aí, lembra aquele. Qual que era aquele programa? Você deve lembrar que aquele cara, era um cara que falava, não, porque agora você vai ver tal coisa. Era um programa, assim, que ia naquele suspense, suspense, suspense. Então eu queria dar essa coisa. E aí entrava, assim, tipo, a mulher que esbugalhou o olho
um milhão de vezes mais do que todos no planeta. O cara que pulou de 1.000 metros tinha umas coisas bizarras. Eu sei, Guinness Book, cara. O cara que comeu mais salsichas no, na base da terra, sei lá, em um dia. Cara, o povo gosta desse tipo de programa, né, meu? Né? Bizarro. E esses bizarros. Tanto que programa que faz sucesso hoje em dia na televisão, esses encrenca, né? Policial, né? Policial não deixa de ser. Coisa de internet que para pessoas que não têm internet, cara. Então os caras colocam na televisão, nego caindo, né? Aquela coisa, o povo se machucando, todo mundo achando graça. É, no fundo é o que chama, é a imagem, é a narração, que eu lembro quando eu era pequena, quando ia para casa da minha avó, ela acordava 4 da manhã, 5, ela ouvia Gil Gomes, eu nunca mais esqueci. Eu escuto o Gil Gomes todo dia. Você tá, nossa, isso é muito todo bizarro mesmo, hein? Mas é, porque eu fui no YouTube. No YouTube tem Gil Gomes. Fico fazendo mas escuta pacote, as coisas, né? Do passado? Escuta. É, tudo aqueles caos antigos, tá tudo no memória do rádio. Aí eu ponho o Gil Gomes e fico fazendo pacote, né, aqui do merchandising nosso aqui, e fico escutando o Gil Gomes. Mas então, Gil Gomes, ele conseguia narrar de uma forma, entreter. Não, é engraçado, né? Cara. Né? Engraçado, cara. Muito engraçado. Mas hoje, essa coisa também do... É, lembrar aqui agora, que no SBT... Sensacional, eu sempre gostei. Então, e mexeu com a TV, né? É, hoje eu trabalho na TV Globo, mas eu faço várias coisas. Né? Eu tenho meu canal do YouTube. Mas é pra mulher. Eu sei que muito, você entrevista muito homem aqui. E também, mas vocês, fale para suas mulheres, porque é um canal para quebrar estereótipos de idade aí, para a gente falar. Então, eu estava vendo que você faz isso hoje, né, meu? Nesse empoderamento da mulher madura, não é isso? É. Explica aí esse empoderamento todo. João, você já deve ter sacaneado muito com mulher e falado, essa velha. Eu não. Eu... Claro que sim. Você fez tudo, Nobre. O que você não fez? Você fez tudo. Você foi do deep ao céu, céu ao... Não, do céu ao chão, do chão ao céu. Você passou por 11, tá? Tinha uma época da zoeira mais assim, cara, que, né, que se fosse hoje em dia, eu seria crucificado, cancelado, cabelo pra baixo, cara. Né? Isso que eu... Mas a gente, assim, por a gente ter nascido num mundo machista, viver, pra gente foi sempre normal tudo isso, né? É assim, eu até entendo, eu compreendo, né? Eu só não compreendo as pessoas continuarem fazendo isso, a partir do momento que elas, né, vêm... Hoje em dia não é mais legal, um monte de coisa, cara. Tipo, exatamente. Vamos supor, você chega no meu programa lá no Gordo a Gogô, sei lá, em 2000, sei lá, 1998. Aí você entra e fala, que gostosa, hein? Então, cara, aquela época... é o gordo. Hoje em dia, se eu faço um negócio desse, cara, tá fudido, cara. Tá fudido, cara. Hoje... É porque você mexe com as pessoas e você provoca. Aí que tá, se as pessoas fossem equilibradas e só na piada, não é piada, se fosse um comentário sem maldade, ok, né? Como alguém fala, de repente, não quero falar. Depende muito do jeito que você fala essas coisas, né, cara? É diferente eu mandar tomar no cu e vamos supor, eu dou uma bela pra tomar no cu. Soa de jeito diferente. Eu já vou falar desse negócio do meu canal. Eu lembrei de você, eu lembrei. Você bateu no Dolabella. Eu não, nem encostei a mão nele, cara. Que antes tivesse batido, cara. Não encostei, não. A Vivi chegou? Chegou, ela tá aqui se preparando aqui. Entendi. Então, é bom que ela já... E o cara, assim, é assim. É, então, a gente já falou muito isso. Eu já falei. Essa mulher velha. Essa não sei o quê e tal. É, e a mulher, quando vai chegando... Eu vou fazer 50 anos, né? Você tem quantos anos? Eu tenho 58. Então, 58. Você é quase um sexagenário, né? A Vivian. Oi. Tudo bem? Oi, que bom. Amiga, tudo bom? Você foi a mulher que mudou esse homem. Nada. Ah, mais ou menos. Nada. Ele que só deixou transparecer o que ele já tinha, né? Como assim? Verdade.
Você era legal. Ah, é. Eu sempre fui legalzinho, cara. Não tão legal, mas sempre legalzinho, cara. Então, é que ela conseguiu tirar o seu lado, o melhor lado. Quer dizer, não vou fazer esse discurso. Eu não aqui tenho também. Muito lado, eu sou redondo, né? Redondo não tem lado, cara. Né? Só se for o lado escuro da lua, aquela coisa, cara. Mas eu gosto muito. Pode falar. Vocês estavam conversando sobre empoderamento, isso? Não, aí chegou a tocar no assunto que ela é, tipo assim, a linha de frente do empoderamento da mulher madura, não é isso? Isso. Porque, assim, é uma necessidade. Eu vou fazer 50 anos na terça-feira que vem. É, eu entrei na menopausa agora, esse mês. E eu, desde os 40 e pouco, que cheguei, e eu sou uma pessoa da TV, uma mulher que eu considero uma mulher bonita, bem tratada e tal, e eu ouvi muito isso, e ouço muito isso. Hoje até tem um rolê aí, que tá no meu Instagram, que um ativista, o Isopério, colocou no ar, um cara, um babaca, a mulher depois dos 25 é tudo véia, é tudo véia braba, é véia, como que é? É ruim, mas assim, com maldade, entendeu? Isso chama etarismo, isso chama ageísmo. Existe um nome para isso. É horrível. É, acusão disse. Isso é normal. Acusão brasileiro, cara, isso é meio que normal, né, cara? Tinha uma cantada que tinha antigamente, que a menina passava toda assim, né? Então, aí você falava, hoje orgulho, amanhã bagulho. Você lembra disso aí? Esse não, hoje orgulho. Não, amanhã não, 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 não lembro. Como que eu falaram isso pra você? É, porque eu sou de outra geração, mas o pessoal falava isso, cara, pra fazer, cara. E assim, eu acho que o tempo é muito mais cruel com mulher do que com homem, né? Dependendo do jeito que você é tratado, sei lá, cara. Depende, a mulherada tá bem posicionada, viu, João? É que assim, este preconceito que você falou, no Brasilzão, o que acontece no Brasilzão? O cara fala para a mulher, tá nos 35, 38, 40. 40 é um momento que ele fala, você tá velha. A mulher põe um batom vermelho, diz que eu vendi meu também. Eu recebo esses directs de mulher, assim, olha, ele me chamou de palhaça. É, eu ponho uma saia, ele fala, não, isso aqui tá ridículo, vai lá, troca. E a mulher, como foi dependente financeiramente, por causa de uma estrutura machista, e que ela muitas vezes teve filhos e abandonou o seu trabalho e tal, ela depende desse cara, que é um machista imbecil, entendeu? Então, assim, muitas mulheres não se separam desses caras, porque tem filho, porque são... É, não é que ela é sustentada e vive num bem bom, ela é uma madame. Ela tem um filho lá e ela preza pelo filho, entendeu? Só que, assim, ela sofre abuso psicológico o tempo todo. Por quê? Porque a forma do macho... É, a minha mãe tá vendo aqui, mãe, eu falo toda hora macho escroto, mas a forma agora que falam não é tão horrível que nem na sua época, mãe. Então, minha mãe, ela tem 70 a mais, então às vezes ela não entende que era pesado isso. Hoje é meio que normal, né? Fala isso, porque esse é o nome, macho escroto, para esse tipo de homem, que está lotado no Brasil. E os índices de feminicídio, eles só crescem. Não tem um dia. Vocês são pessoas bem informadas, ativas, que têm um trabalho social legal, que estão aí e tal. Não tem um dia que a gente não vê mulher grávida sendo assassinada, mulher não sei o quê. E os caras matam na maior. Entendeu? Pelo Brasil, mais do que na metrô, em São Paulo e tal. Mas, esse negócio de defesa da honra, sempre achei um bagulho furado, cara. Né? Como cara, assim? Então, tem esse chaveco também. E os homens ficam violentos, só matam porque a mulher fez alguma coisa que ensujou a honra. Né? É, como dizia as mercenárias, uma banda antiga, a honra do homem está no cu. Né? Sim. Né? Você falou em público já, opa, não é comigo não. Esse assunto de empoderamento, quando chegou essa oportunidade de fazer o clube do Kiss com você, João falou, mas empoderamento, né? Porque às vezes assim, no imaginário parece uma coisa muito superficial. E quando a gente estava conversando, foi o dia que a gente fez um dia de beleza na ocupação Alcântara Machado. É,
E eu contei para ele a experiência, sabe? De tipo, as mulheres fazendo coisas que, por exemplo, para mim não são legais, nem fazem sentido, fazer chapinha, pintar o cabelo, essas coisas. Mas porque eu tenho escolha, sabe? Eu posso escolher se eu faço ou não faço. No caso delas, não tem esse tipo de escolha. E fazer uma chapinha, sabe? Fazer uma maquiagem, para ela foi. Foi um resgate da autoestima, um pouquinho de um resgate, né? E a gente viu o brilho nos olhos dessas mulheres, sabe? Então. Tinha uma mulher que ela estava com 42 anos, mas te juro que parecia de 60 anos. Essas mulheres da rua parecem que são muito mais velhas. Parecia de 62 anos. Aí, quando a gente fez uma base, uma pele, um batom, uma sombra, sobrancelha e tal. Cara, ela parece que rejuvenesceu uns 10 anos, né? E, tipo, é uma coisa assim que você fala, maquiagem, essas coisas são muito banais, mas nem tanto, Eu acho né? super importante, cara. Não, tem várias questões aí, Vi, que você falou. Várias questões. Por quê? A mulher é a que mais trabalha, a gente sabe. Agora na pandemia, isso foi. Isso veio Sim, na cara das pessoas, cantando, né? assim. É filho gritando. Eu tenho uma filha de 15 anos, não é difícil, mas quem tem filho de 3, a mulher tem que trabalhar essa criança. Quando começou a pandemia, lá no comecinho, em março, naquela época, eu coloquei no meu Instagram. Eu falei, gente, alguma dica para aguentar as crianças em casa? Eu ouvi um monte de mulher falando que eu não sabia valorizar a família, que era um momento de família. Pergunta agora, o um momento de família. No fundo, as pessoas mentem. É legal ficar com um pouco e tudo, mas é muito bom. A gente não consegue trabalhar. Por quê? Porque a mulher fica neurótica. Por que que a gente é pirada e a mulher se larga? Porque ela tem que cuidar do supermercado, da casa, limpar, lavar, trabalhar também. O cara tá bêbado. O que que acontece? O cara bebe, o cara volta, o cara bate, o cara fala, ah, você é ridícula, isso e aquilo. É isso. Quando ela não vê. Isso eu tô falando, sei que mexe com vão em comunidade, não sei o que e tal. No, assim, é um cômodo o cara pegando a filha, a afilhada lá. Quando não é a Enteada, própria filha, enteada. enteada, e a mulher fingindo que não vê, entendeu? A mulher, Assim. geralmente a mulher põe culpa na enteada, porque estava usando um calçãozinho e Então, o macho e sempre. escroto tem Então, isso. a mulher que tá no ônibus é a saia dela, não é o cara que vai lá e gozou, assim. Lembra? Agora que virou lei e tal, mas Faz a um lei não é ano. cumprida. Essa lei não é cumprida. Os caras, essas mulheres chegam na delegacia, os caras dão risada delas, entendeu? Precisa ter mulher, precisa eleger mulher. A gente precisa, não adianta. Por quê? Por mais, João. É lugar de fala, né? Eu nunca vou saber o que uma pessoa preta, o que ela sente quando entra numa loja. Não vou saber. Eu tenho minha empatia, mas nunca vou saber. E vocês, homens, por mais que vocês ouçam, não adianta, entendeu? São coisas que a gente sabe. Né? A gente sabe, eu moro perto da Paulista, a minha filha, ela fala tudo, ai mãe, porque eu me incomodo ficam mexendo e tal, né? É complicado, e ela tá aqui do lado. Agora imagina uma menina que tá estudando à noite, onde não tem luz, é fogo, a gente nunca se sente segura, entendeu? E quando junta um bando de homens, parece que o homem precisa de um grupo para virar forte. Né? Eu não acho que o seu caso, João, juro por Deus, porque você é um cara desconstruído. Mas e a gente não é feminista por feminista, né? É porque a gente precisa falar o tempo todo, entendeu? A gente precisa de aliados homens para nos ajudar, porque quando a gente está na sala de reunião e a gente conseguiu isso indo para um outro, né? Um outro saído da comunidade, indo lá para a executiva. Mesmo a executiva, ela chegou lá, ela sai para ir até o banheiro. Só tem homem lá, sempre vai ter um cara que vai fazer uma piada imbecil quando ela não está lá. O que que a gente precisa de um aliado dentro dessa sala, junto quando a mulher sai? A gente precisa que o cara fale assim, gente, não mais, entendeu? A gente não vai falar mais isso, porque não tem mais a ver. No mundo de hoje não tem mais a ver e tal. Entendeu? A Tuca tá aqui, acho que só a Mas Tuca tá aqui. geralmente a Tuca, né? Ah, a Tuca mesmo lá. Cinquentão, hein, Tuca? Tirou o escorpião do bolso, fia.
Olha lá, João e Vivi, adoro o panelaço. Continuem firmes aí. Beijo para Maria Cândida. Ela é maravilhosa, a Tuca, ela fez, ela faz um trabalho de Muito linha, ela lindo. fez. Eu não pus ainda, eu quero colocar num lugar especial, assim, porque é lindo de morrer. Nossa, é muito bonito. Depois eu É, mostro. esse trabalho de mim, ela fez um que é uma cara minha, assim, que ficou impressionante, legal, né? Bem, bem legal, cara. Então, antes da pandemia, a gente convidou a Tuca para fazer uma exposição desses trabalhos na Central Panelaço, nossa loja. Aí veio a pandemia e ficamos com isso, né, em stand-by. Mas é muito lindo o trabalho que ela faz. Ah, vamos fazer ainda no futuro, né? Então, João, é isso aí que eu falo. Eu entendi que é muito necessário. Eu criei um quadro na TV Globo, no programa Bem-Estar, que eu trabalho hoje, que é sobre mulher madura, é sobre mulher da menopausa, porque assim, é um sobe e desce hormonal desgraçado. A mulher tem que saber, tem que ser informada, entendeu? Para não ter medo. Quando você não tem medo das coisas? Quando você tem informação. Entendeu? Você tem que ter informação de saúde, informação de exame. Nesta fase, eu falo, da fase dos 40 aos 50, vai definir muito da sua vida, né? Eu não estou falando das pessoas que não tiveram nutrição, isso que você falou, a mulher que aparenta 60 com 40, é uma mulher que não teve nutrição, é uma mulher que não fez exame, uma mulher que às vezes não tem um filho, não fez pré-natal, sabe assim? É o caos do país pobre. Isso. Por isso que você vê envelhecimento, porque existe um envelhecimento precoce. Mas hoje, a questão do envelhecimento, a gente nem sabe o que vai acontecer depois nessa década de medicina, fora esse caos de desinformação e de Covid, e de tudo que a gente está vivendo nesse país, no mundo, mas principalmente nesse país, a medicina vai melhorar muito a situação. A gente nem sabe se daqui 15 anos a gente vai ficar desse jeito do que a gente está. Não é para ficar preocupada tanto. A gente tem que entender que a nossa saúde é prioridade, músculo é prioridade. A gente começa a perder muita massa muscular. Essa mulher, ela pode ter dificuldade para subir uma escada, pegar o pacote de supermercado. Ela vai perder a partir dos 40. É isso, é o processo de envelhecimento. Então, a gente tem que encarar o envelhecimento com informação, de forma saudável. Aqui, tô com 50 e tô gata e vou ficar e tô ótima. E não é uma questão estética. Assim, é estética também, mas não é só isso, é uma questão de saúde. Eu quero ser uma velhinha no YouTube também, porque vocês têm milhões de seguidores aí, eu só tenho 12 mil. Aliás, me segue no YouTube, Maria Cândida Braga. Eu acho legal essas mulheres que envelhecem com honra, saca? Vai deixando o cabelo ficar grisalho, Ah, eu acho lindo. não faz plástica. Não Acho bem fazer legal. plástica, eu não sei. Não ficar louca com plástica, ok. Mas, assim, eu acho importante a mulher. Eu acho que, assim, tudo livre, livre, a pessoa faz o que quer, como ela quer, do jeito que ela quer e tudo, sem ficar estigmatizando. Agora, a mulher que faz assim porque ela não quer envelhecer de jeito nenhum, isso é horrível, né? Eu estou deixando. Mas é o que a gente mais vê, né? E não são mulheres velhas, são mulheres às vezes de 30, 30 e poucos anos, que a gente vê e que elas estão parecendo, não estão fazendo uma coisa preventiva, estão fazendo uma coisa que não é necessária e aí acaba aparecendo até mais velha do que é, né? A gente vê muito isso, Isso. Então, porque né? É, elas vão a gente mexer. assiste aquele Botched. A gente adora Um assistir. programa de É o quê? cirurgia plástica. Botched. Um programa de Ah, não cirurgia é plástica aqui? É o mais Maluquinho? Não. sucedida. É, esse é um programa de dois médicos lá americanos, cirurgiões plásticos, que vai só a gente pisar lá, ou erros, né? Tem bastante erro né, coisa que estoura, Então, aí você vê mostra a essas meninas. operação. Esse povo não Bunda liga para assim. colocar. Então, o E negócio é assim, não. geralmente mulher mexe onde não precisa, cara. Saca, mano? Mexe onde não Por precisa. quê? Mas por quê, João? Por quê? Essa Essas mulher, meninas ela é colocam. vítima do quê? Essa mulher é vítima de um mundo, de uma fragilidade. Todas elas, as que fazem plástica e ficam loucas, as que fazem. Se assim, todas nós, mulheres, sofremos isso, em qualquer país do mundo, nós sofremos isso. É uma pressão tão grande, né? É assim, eu tenho um vídeo que fala, eu não quero ser a novinha. Tô cansada, tô deixando meu cabelo branco,
porque eu tenho uma genética que me favorece, não sei se eu sou muito dotada e tal, e todo mundo me dá menos idade do que eu tenho. Então, assim, eu falo, meu cabelo branco, eu tô deixando e tô mostrando e tal, é sinal de mostrar que eu tô ficando velha, que é importante, e que, assim, é normal, todo mundo fica velho, qual o problema? É. Não é? Aí eu gosto muito desse tema, daí eu fico bem... Não, eu também acho também que uma senhora tem que se vestir com sobriedade, senão você não vai colocar um tubinho cor de laranja, entendeu? Por que não? João, isso é preconceito. Olha, vou tirar aqui, ó. Não. João, não. Tem muito vídeo no YouTube que fala... olha aí, umas mulheres seguida por um monte de gente. Eu trabalho há 25 anos na televisão, eu tenho 12 mil seguidores no YouTube. Tem essas meninas que falam, não, depois dos 40 você não usa cabelo comprido, não pode usar saia mais curta. Não é que a gente está falando saia aparecendo o bombom, a gente está falando uma saia mais curta. E daí? Cor, por exemplo. Não, tudo olha bem. Aí, qual o problema de usar laranja? Não, o tubinho, não, eu tô falando. Eu acho engraçado o que ele tá falando. De limão, cara. Eu vou te contar uma coisa. Eu acho muito engraçado o que ele tá falando, porque ele fala, não pode usar um tubinho cor-de-rosa. Mas olha só, eu não sei o que ele pensa de mim, eu não sei. Uma vez, há pouco tempo, eu fiz aniversário, né? Eu fiz aniversário, ele foi de turnê, ficou um mês viajando pela Europa, e eu pedi um presente. E aí ele falou, eu comprei um presente muito legal para você. Muito legal. E foi logo no comecinho da turnê. Então ele ficou viajando pela Europa inteira. Cada dia um lugar diferente. E comeu um presente, que não era pequeno. Falei, bom, deve ser um presente muito legal, muito maravilhoso. Aí quando ele chegou aqui em casa, ele me trouxe de presente uma mochila. Conta para ele. Cara, era uma mochila em forma de caixão de defunto, que era maravilhosa, tá ligado? E ela achou que eu tava tirando ela de... Uma mochila em caixão de defunto. De Brett, tipo, tá ligado? Eu falei, meu, o que você acha? Que eu sou tipo uma menina de 20 anos, que vai no hangar com filhinha, sabe? Aí tem muita noção de idade. Não, Vivi, mas você tem que falar pra ele o que você quer. Tem que dar umas dicas, porque isso... Não. Olha só, eu tava no Vietnã, Aí eu passei em frente de uma estilista vietnamita, de umas puta roupa muito louca, saca, meu? Umas puta roupa colorida, era demais a roupa da mulher. Fui lá e falei, meu, vou comprar um presente da hora agora, de uma estilista vietnamita, lá de Ho Chi Minh City, vai ser foda. Cara, eu trouxe um bagulho pra, bonito pra caramba o vestido, né? Ultra colorido, cara, eu não lembro que era uma ave fênix. Uma ave fênix, até ela não gostou, cara, ela olhou assim. Ai, Vivi, mas você também é difícil. Ele traz um... É, ela é metaleira, cara. Ela só gosta de vestir preto, bota, jaqueta. Então, peraí, deixa eu resolver esse problema do casal. O que, que você gostaria de ter ganhado, Vivi? O que, que você gostaria de ganhar? Porque, assim, ele te deu uma mochila que eu também não gostaria dessa mochila aí de aniversário. Podia dar assim, né? Mas é, realmente eu errei. É. Agora, o vestido da vietnamita... De menina parecia uma gráfica. Coisa legal, ele se esforçou, ele se esforçou, sim. E você não gostou, então assim, qual seria um presente assim, que você gostaria, só para a gente entender um pouco, a gente ajudar. Ah, não, mas eu tenho um gosto bem eclético, então eu gosto de, sei lá, gato, pintinhos, porco, galinha, galo, eu queria muito ganhar um bode, por exemplo, para ter aqui um cadeirinho. Um bode preto. Eu gosto de pular de paraquedas também, eu gostaria muito de ir para um show, que é um festival que não está rolando ainda, mas eu gosto desse tipo de coisas, ou viajar uma semana sozinha, a um lugar onde eu não falo nada para ninguém e não quero saber nada, só quero ler. Gostaria de ganhar de presente. Eu acho que eu sou um bode de presente. Não. Um bode. Isso é muito bom. Ó, coloca a chamada. Vivi fala que gostaria de ganhar de presente de mim uma semana sozinha que ela não falasse com ninguém. Você acha que esse relacionamento, como que tá, João? Não, mas eu faço isso. Não, eu faço isso todos os anos. Só o ano passado que eu não consegui. Esse ano ainda vou fazer 3 dias só. Mas eu faço todos os anos isso. Às vezes não consigo uma semana, mas pelo menos uns 3 dias. E é porque, na verdade, eu sempre fui meio workaholic, sabe? Fazendo um monte de coisas e todas diferentes. Aí, se eu não paro uma semana no ano para mim,
somente para mim, eu não consigo, não é que não consigo, mas fica tudo um pouco mais pesado, né? Eu meio que vou, começo a fazer no automático. E aí eu tenho que parar para dar uma revigorada e voltar com certíssima, tudo. Certíssima, porque no fundo, um casal, né? A gente tem que ter esse negócio de nós somos dois e um, nós somos um, é uma parceria, né? Não é um. É, não somos um, não existe isso, né? É, você sabe que eu fui cobrir. Quando... Pode falar, João? Pode, pode. Pode mesmo? O quê? Você está falando do noivado louco lá que você foi cobrir? Pode, lógico. Qual noivado? O meu noivado com a Lê, cara. Ah, sim, pode falar, não tem problema. Pode? Então, claro. Porque assim, foi mó trauma, foi, nossa, ninguém queria cobrir, eu era freela, foca, assim, jornalista novinha dos anos 90. Não, isso é? Veja. Não, era Jornal da Tarde. Eu fui pro Divirta-se, né? E eu, assim, ninguém queria fazer, porque todo mundo sabia que ia ficar a noite inteira, que ia ser, ficar a noite, ninguém quer, ia ficar a noite inteira. Aí a gente chega, daí eu fui um fotógrafo do Estadão, o Paulo, que virou meu amigo, a gente ficou conversando tanto, porque chegamos lá, acho que nem sei que horas, se era 10 e tal, tava vazio, numa boate chamada Der Tempel, que não existia Baixo Augusta, nada, do Didi, exatamente. Onde está o Didi, ele? Floripa, casou com uma amiga minha, realmente, que é uma super cozinheira, e ele está bem, Floripa. Nossa, beijo, seu Didi, sei lá se ele assistiu esse vídeo, porque eu lembro dele do Rose bombou, assim, da antigaça, Bom, eu não existia Baixo Augusta nenhum, e nada, tinha boate lá, Dead Temple. E aí mandaram a gente para lá, eu e o fotógrafo. E a gente chegou... E ficou. E eles não chegavam, os noivos, eu acho que eles demoraram pra caramba pra chegar. E a gente falou, ai, meu Deus, isso aqui não vai. Eu não lembro quase nada, cara, disso aí. Eu lembro que eu e a garota tomamos um ácido, a gente foi no Lone Star, encheu uma cara de tequila e chegamos lá umas 2 da manhã, cara. Então! Eu fui viado totalmente louco, cara. Lugar lotado, estrumbando de gente. Essa festa foi uma festa. De noivado não tinha porra nenhuma, nem sei porque a gente fez essa festa. Era só pra enlouquecer, mas deu um monte de mídia. Ah, o casal rock and roll, não sei então. Eles chegaram, isso que ele falou, chegaram duas da. Eu não me lembro, porque assim, eram nos anos 90. Chegaram 2 da manhã, aí eles fizeram alguma coisa que eu não me lembro, tipo uma cerimônia lá que a gente tinha que fotografar, entendeu? Então, assim, isso foi 5 da manhã, e todo mundo tinha que trabalhar 8 da manhã no dia seguinte, a gente foi e falou, não. Eu não me lembro de nada, cara, eu lembro pouca coisa, cara. Eu lembro que o ácido era muito forte, esse eu lembro. O ácido era muito forte, mas, assim, não lembro de nada. E depois sem sentido o bagulho também. Não tinha porquê, a gente fez no xarope. Era pelo xaropismo, porque, saca, a gente não ia continuar junto, cara. É que foi engraçada a época, assim, porque o João sempre foi um personagem, né, da cena paulistana. Então, e tudo que ele fazia gerava muita mídia, né? Mas o que eu acho engraçado da minha parte é que, assim, todo mundo sabia que ia ser roubada porque não sabia o que ia acontecer. Não é tipo casamento, quer dizer, a noiva entra em tal hora, aí não sei o quê, tal hora você tá liberado. Não, a gente teve que amanhecer lá, o negócio. Ô, Maria Cândida, eu tava olhando aqui, você trabalhou com o Justo, Zé no Aprendiz? Ai, foi horrível. Ai, que pesadelo. Foda, né, cara? Só que eu trabalhei. Eu fui. Ai, puta, só pegou. Só fala merda. Por que você não fala da minha entrevista com o Tom Hanks? Depois você vai me perguntar. Com a Mary Streep. Eu fui na casa dele uma vez, cara. Eu fui na casa dele entrevistar ele lá no apartamento dele uma vez. Assim, no Morumbi? Aí tinha uma história que ele falou que não contrataria gente gorda, gente obesa. Né? Nossa, eu falei, cara, hoje você não me contrataria, cara? Eu sou tão inteligente, tão prestativo, tão bonzinho. Você o contrataria, né? Tá, você não caralho. Ia aguentar, João. Você não ia aguentar, assim. Foi em 2014. Eu falo, se tem alguma coisa que eu me arrependo na vida, foi de ter participado disso. Porque tinha o programa, o Aprendiz, é um programa muito legal.
de negócios, que põe as pessoas, né, estudantes e tal, né, acho que da faculdade também, gente, né, enfim, punha e tinha experiências de negócios, eles tinham que solucionar coisas, e eu sou uma empreendedora, né, de mim, mas sou, então assim, eu sempre fui esperta com tudo e tal, eu falei, ah, olha aquela, né, a louca, mas, e daí eu falei, nossa, eu adoraria, assim, seria um desafio participar desse programa, seria muito legal, né, só que na minha, nunca tinha tido um programa chamado Aprendi Celebridades, Celebridades, que tinha tido o Aprendi Celebrity lá com o Trump nos Estados Unidos, e aí eu falei, ok, mas eu não pensei que fosse uma gincana. Foi uma gincana, assim, tipo, sabe, você segurar uma, sabe a corrida do saco? Sabe, quando a criança corre num saco com uma colher e um ovo em cima, assim. É porque eram celebridades, eles criaram umas coisas, assim, que tava, o Kid Vinil tava, tinha um pessoal legal, tava o Kid Vinil, a Ana Moser, que ganhou, o Amon Lima, o filho do, o sobrinho do Stepan Nercessian, o Pedro Nercessian, tinha a Mônica Carvalho, que é atriz, foi 3 vezes capa de Playboy, enfim, tinha um povo, tava o Laim, que é assim, né, super do trash também, assim, popular e tal, qual é a música e tudo. Era um povo legal, só que as experiências que eles colocavam, o que a gente tinha que fazer, eu comecei, assim, eu passei 21 dias lá, eu fui definhando, assim, definhando no sentido de, eu não tô acreditando que eu tenho que fazer isso. Ai, gente, eu tenho até vergonha de falar isso. Você me falou isso. Era assim, não, pode falar. Eram os dois grupos, e aí, eles sempre, sexta-feira à noite, eles reuniam, né, tinha um terreno baldio, assim, aí eles fizeram 2 containers, era uma produção legal, né, isso era uma das não é experiência que fala, é uma das provas, assim, que era o time A contra time B, sabe, assim, time, tinha um nome, eu não me lembro do nome do meu time, o que diviniu era do meu time, quem mais era do meu time, esqueci também quem era do meu time. Aí, o que a gente fazia? Existia dentro desses containers, ele fazia, né, aquela coisa, o Justus explicava, olha, dentro dos containers, vocês vão ver, tem os mesmos, tinha uma caixa com minhoca, um monte de minhoca que a gente tinha que vender e conseguir dinheiro. Tinha um tigre de plástico, sabe aqueles tigres, assim? Né? A gente tinha que vender tudo que estava dentro, os dois times, tudo que estava dentro do container, vender na rua, entendeu? Uma caixa com camisinha, isso 2014. E quem conseguisse mais dinheiro, ganhava o jogo. E era assim, eu vendi para uma amiga minha por R$1.000, tipo 10 caixas de papelão. Então era 10 da noite de sexta-feira, a gente pegar o celular, eles davam o celular, não o nosso, um celular, e você ligava para os seus contatos. Gente, as pessoas não queriam, não atendiam mais. Tipo, a Ana Moura ligou pro Abílio Diniz. Exatamente. Porque a gente tinha que ganhar dinheiro, né? Vendendo aquelas coisas. Era uma prova. É que, assim, só que não era uma coisa de negócios, era uma gincana. E eu, assim, na terceira, que foi essa, eu fui mandada embora por essa daí. Por essa daí, a gente vender. No bar da... Vocês estão gostando ou não? O quê? Eu tô contando as histórias? Lógico, fala, meu! Não, eu interessado, assim, e assim, você teve essa experiência com Justus, a gente teve uma entrevista que foi de... Parece que era tipo 2 casais, né? Que tinha que falar alguma coisa. Quem que eu fui com o cavanhaque e a Caju. Eu tinha a Caju e fui no programa do Justus, cara. Foi muito interessante, porque... A gente não tem muito essas trocas de casais, né? De saber que outro casal faz e tal. Tipo, nossos amigos, eles são parecidos com a gente, então todas essas coisas são mais normais, né? Porque são parecidos, né? E esse casal, eu nem me lembro quem que são eles, mas eles faziam coisas muito diferentes que a gente, né? E o Justo ficou muito espantado, assim, indignado, quando a gente falou que peidávamos junto na cama. Ah, que peidava, eu entendi. Você não peida com ele. É. Não, mas isso é foda de educação. Assim,
eu achei muito machista dele, sabe, esse conceito de mulher que não peida, porque, porra, você não... Tira o cu dela. Tira o cu, apaga, apaga tipo, o cu. A mulher tem que massa corrida no cu, assim. A mulher tem que ter o cu adestrado, sabe? Tipo, ele tem um conceito assim muito louco e muito machista, né? E eu fiquei com. Depois de que aconteceu esse programa, eu fiquei com pena da Tiziane, porque eu pensei, coitadinha, né? Pô, mas você não viu que ela. Não peidava da que, a Tiziane, você não ouviu isso? Um programa desses aí também. Que ela tinha que usar o kit para dormir com ele, cara, que era o pijama de lã, porque o cara só ficava com o ar-condicionado 18 graus. Cara, isso aí é. Desculpa, mas é abuso, né? Ele, porque... com luz branca acesa, porque ele fica ali e tal, todo ali, experimentando roupa, e ela com aqueles tapa-olho para dormir, assim, cara. Eu falei, nossa, cara. Então, mas assim, cada um. Esse programa que eu fiz, era um, assim, por que, que eu me senti mal? O Justo, ele tava no papel dele. De um Trump, né, assim, ele imitava lá o Trump no aprendiz dos Estados Unidos, era um modelo, então chegava, ele é bom nesse negócio de business, né, só que o meu não foi business, o meu foi uma gincana, porque era de celebridade, que eu não me considero uma celebridade, mas enfim, era de gente conhecida, e, né, o que a mídia falava, celebridade B, eu virei B, total B, então assim... É que assim, eu me senti muito mal de fazer coisas, tipo assim, ir num bar, vender caixa de camisinha. Pô, eu fiz tanta coisa é legal foda, na minha né? Vida, é, sabe? Meio que não deram credibilidade, tipo, vamos fazer então, coisa mas tonta. Mas quando você vai num programa como esse, você vai no Big Brother, você vai nesses Power Camp, você que escolhe. Você iria na Fazenda? De jeito nenhum. De jeito, assim, já eu não consegui. Me convidaram várias vezes, o Rodrigo Carelli, né, que eu conheço. Sim, eu adoro o Rodrigo, ele é então. Ótimo. Ele já me convidou várias vezes, aí para esses Power Couple, chama nós dois, cara. Falei, meu, primeiro dia já ia sair na mão com todo mundo, mandando todo mundo tomar no cu, quebrar as coisas e ir embora, velho. Não ia aguentar. Então, existem duas possibilidades. Ou você adoece, que assim, eu fui me. Eu, essa personalidade toda que você vê, ninguém viu, porque eu fui me fechando. Eu ficava quieta, quieta, quieta. Até comecei a ficar com medo de. Sabe, assim, eu fui mandada embora lá, porque nessa prova, porque eu não. Tinha lá o bar da Lilian Gonçalves, que a gente foi para vender os trecos, e tinha uns caras lá, uns senhores do Brás, donos do negócio do Brás, daí eles saíram e eles, não, a gente vai cobrar. E aí eu lembro que foi uma conversa, ah, não, não sei o quê, e pintou um cheque, que eu não me lembro um cheque, e aí não sei quem falou para mim assim, não, pode preencher, e eles estavam bêbados. Eles estavam bêbados, eu não vou preencher. Aí, isso filmando, né? Não preenche aí, preenche, né? Porque assim, quanto mais dinheiro a gente ganhasse, era melhor porque o nosso grupo ganhava. Mas assim, isso foi 2014. Hoje, pelo amor de Deus, né? Hoje não, nem faria uma prova dessa. E os caras, sabe assim, pôr a mão na cintura, já tinha eu, já tinha outra gente. Eu estudei minha vida inteira, entrevistei as pessoas, não é porque é do branco, qualquer lugar. O velho lá colocando a mão na minha cintura e eu tendo que rir. Não. Aí eu falei, não, vou preencher, não sei o que e tal. Eu dei a louca e no dia seguinte eu falei, porque esse programa não é de negócios, porque não sei o quê e tal. Aí eu entrei na sala de reunião, o Justo falou, você falou que não é de negócios, é sim de negócios, não sei o quê. Aí postou o vídeo que eu não quis preencher o cheque. E aí o Cacá Rossetti, que era um dos jurados, e um outro cara do Sebrae, falou que eu perdi uma puta oportunidade de fazer um negócio, de fechar um negócio. Eu falei, pô, os caras estavam bêbados, não sei o quê e tal. Aí fui mandada embora. Ah, hoje... você foi justa. Tô trocadilha, foi justa. Então... A Paty Moura, a menina diz, ó, a Paty Moura depositou 50 e falou, boa noite, pessoal. Fiquei surpresa e feliz quando soube a convidada seria a Maria Cândida. Sou frequentador assíduo do canal Panelaço, espero ver mais convidados empoderadas nas lives. Parabéns, Bijão, pelo belo trabalho social que fazem. Muito obrigado, Paty. Muito bem, olha que legal. É as mulheres se reconhecendo. Eu vejo o canal, só tem homem, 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 homem. Você né? Vamos começar com mulheres legais, delegadas. Sabe, mulher fudidona, assim. Delegada, né? Sei lá. Por polícia no bagulho? Por cana, não, mas, mesmo se não, não fosse mulher, cara. Mas delegada mulher é diferente. Assim, não é que. Tá bom, não vamos discutir isso. Ah, mas é uma merda.
Mas tem mulheres, mulheres que... Tem, lógico que tem, cara. Mas tem mulher interessante, tem cara. Muita mulher e aqui é todo o respeito do mundo, cara. Não sou nem um pouco machista. Eu sou machista? Como? Às vezes em que sentido, cara? Falam que é um machismo estrutural, né, para justificar, mas para mim não tem essa. É machismo, sim. Então, mas é uma fragilidade, Vi. Uma coisa que tem, João, é que ele escuta, sabe? Muito e assimila coisas. É, tem outro cara que escuta e não assimila porra nenhuma. Ele é um homem inteligente que pode ser aliado de nós, mulheres, na desconstrução desse machismo estrutural, que é uma realidade não só no Brasil, no mundo. Então, a gente precisa de homens inteligentes que repensem, que falem, não, vestido laranja ela coloca com 80 anos se quiser, roda, vermelha, amarela. A minha mãe, de 81 anos, com tubinho laranja, eu vou achar ridículo, cara, eu acho horrível. Deixa eu ver. Porque minha mãe, que minha mãe vai fazer com tubinho laranja? Fala pra mim, cara, a dona Laura. Não é? Tá louca, tá com Alzheimer. E se ela estiver feliz, adorar o laranja, o sol? Minha mãe fumando baseada num teco, assim, cara. Minha mãe, ai, poxa. E por que ela não tem direito, 80 anos? Não, dá teco nem, né? Ela morre se ela der um teco. Será? Minha mãe? Será? Peraí, ó. Nina Negreiros Mítida. Deve ser Mítida? Não, é Mítida, vai. Oi, Nina. Cinquentão. Fico muito feliz vendo pessoas influentes defendendo causas tão importantes. Gordo, aprendi a ser sua fã com o chato do meu namorado que ficava me mostrando as piores partes do seu livro. Quando estiver em Porto Alegre, venham conhecer a Telefeira. Ah, tá. Pô, as piores partes. Não, tem umas partes boas no meu livro, né? Quais serão as piores partes? Ah, deve ser das drogas, cara. Exagero. Ô, Maria Cândida, eu queria saber dessas entrevistas gringas, desde o começo eu tô pensando em perguntar. Então, vai lá. O que você quer saber? Quem mais legal se entrevistou, cara, desses artistas de Hollywood, cara? Qual foi o mais louco? Mais louco? Olha, os mais legais. Will Smith, que veio, eu vou falar Smith porque a gente está no Brasil, né? Ele veio para o Brasil aqui algumas vezes, mas eu entrevistei antes disso em Los Angeles. Ele é o cara, um dos caras mais midiáticos, assim, do bem. Sabe aquele cara que sabe construir, ele, Tom Cruise e tal? O cara vai para... Agora não, né? Mas assim, lá nos anos 2000, quando eu entrevistava esses caras, eles já sabiam, assim, ele sabe que ele é a coisa, e ele vai vender o filme. Então, às vezes, tem filme dele que é ele caindo, pulando, não sei o quê, mas ele vai para Tóquio, conversa com as pessoas, dá autógrafo, faz tapete vermelho, assim, o cara constrói, o cara sabe fazer isso. É acessível. É acessível, assim, esses caras todos, né, é por causa de filme que a gente entrevista de filme, mas, assim, ele é o cara que ele tá com um tênis Nike, tudo tem uma proposta de marketing. Agora ele tá fazendo um challenge, é um desafio, que ele ficou muito gordo, ele ficou assim, uma barriga e tal, na pandemia, e ele fez ele gordo pra ele, assim, um pouco de barriga, pra tirar esse estereótipo do cara perfeito, e ele pôs todo mundo pra fazer. Então tem um monte de cara que engordou na pandemia fazendo challenge. Isso, assim, pô, eu tinha que fazer muito... também, cara. Então, vê lá, challenge, põe lá, Will Smith Challenge, você vai achar. Schwarzenegger é um cara também extremamente inteligente. Esse cara, eu fui entrevistado, acho que duas ou três vezes. Falei, puta, esse cara que saco, não gosto, né, e tal. Tinha maior preconceito. Ô, cara, ele pega o charuto, antes, né, quando eu podia, pega o charuto lá, não sei o quê. Ele sabe tudo. Ele olha pra você e fala... lembro, eu falei um dia pra ele, falei assim, e aí, lembra de mim? Obviamente que ele não lembrava de mim. Ele olhou pro meu pé, lembro da sua tatuagem, do seu rosto bonito, que podia falar, que naquela época não era. Sabendo. Do seu rosto lindo, das suas perguntas. O cara é bom de lábia, o cara não é à toa que ele virou fisiculturista, sobrevivente, governador e tal. O que mais você quer? Tom Hanks. Tem alguma mulher assim que te impactou? A Mary Streep é uma dama, né? Eu fiz a Mary Streep pro filme Mamma Mia. Foi uma entrevista na Grécia.
É assim, onde eles filmaram Mamma Mia. E assim, ela ficava, né, num lugar especial. Super simpática, acessível, uma dama maravilhosa. E tava lá o Pierce Brosnan, que fazia o filme, o Colin Firth, que fazia o filme, o pessoal do ABBA, você que é músico e tal. É, tinha um cara do ABBA, eu não me lembro o nome, mas a gente entrevistou por causa do filme. Foi o primeiro Mamma Mia, entendeu? E aí, e ela, assim, e ela queria ser... Eu falei, puta, que ela canta no filme inteiro, né? Ela canta. Eu falei, nossa, mas... Aí ela falou que queria ser cheerleader quando ela era adolescente, queria ser cantora de ópera, que adora cantar. Não, é fodida. E Tom Hanks? O Tom Hanks é um cara, ele é simpático, mas sabe aquele cara... Ele entende, ele não é tipo o Will Smith, qualquer, o Will Smith, se não tiver um assessor tirando ele, ele entra na loucura, entendeu? O Tom Hanks, ele já é um, né, ele já segura, ele sabe dar o sorriso, então ele entra antes da entrevista, eu via que assim, ah, tá rodando, né, falava, tá rodando, ele já começa, assim, ele sabe, ele é o cara, é o tiozão, bonzão, tal, é o Tom Hanks, aquele o Big, o Grande, né, não tinha aquele filme, Big, o Grande, não, é... Sei lá, que ele pulava e tal, nem do passado. Então, o Tom Hanks é um produtor e tudo. Aí eu lembro que eu perguntei para ele sobre crianças na África, que o filme chamava Expresso Polar. Falei, pô, tem aí, você que é um cara super famoso. O Expresso Polar é um desenho que eu vi milhares de vezes com meus filhos, cara. Então, e ele foi um dos produtores, e a voz dele e tal, e foi um filme muito, não existia aquela tecnologia, né, antes, e aí ele falou assim, olha, fazer o quê? Tipo, das crianças da África, né, então, eu achei ele bem, ai, não sei, bem americano. Sem querer julgar. Explicou tudo. Sandra Bullock. Eu fui no banheiro. Eu tava no banheiro esperando. Né, tava esperando. De repente eu fui ao banheiro. Aí a Sandra Bullock, de repente, entrou no banheiro. Eu falei, ai, meu Deus do céu. Aí ela foi, fez xixi e tal. Falei, nossa, eu tô ouvindo xixi da Sandra Bullock. Puta que pariu. Sandra Bullock tá fazendo xixi. Era chuá ou era xixi? Ai, não me lembro, só que era o xixi dela. Meu, demais. E ela é a milhão também e tal. Eu tenho um amigo que foi fazer xixi num lugar assim e tava mijando na do Mano Brown, tá ligado? E o cara ficou com vontade de olhar o pau do Mano Brown. Vivi. Manjar a rola, pra lá, mano. Manjando rola depois de velho, cara. Falei, ó, meu. Não, eu já tive o prazer de mijar do lado daquele Zé Vasconcelos. Sabe o Zé Vasconcelos? Aquele comediante, cara, antigo. Era o Costinha? Não, era, não, aquele, não. Era um dos desses comediantes. O Zé Vasconcelos, ele fazia aquele gaguinho. Né, na própria escolinha, não era? Deixa eu dar um toque aqui só pro meu amigo Yukio. Yuki lá do Japão, né? Ele chega do trampo, que ele trabalha à noite, chega às 6 da manhã no Japão e assiste a gente antes de dormir. Yuki o Kawaguchi e os seus costumados em 610 ienes. Boa noite, eu Vivi, sempre acompanhando. Abraço, Yuki. Um dia nós vamos te encontrar no Japão, hein, cara? Olha o Léo Araújo. Ninguém tá dando dinheiro nenhum colaborativo aqui? Nenhum. É isso aí. Gente, dá dinheiro. Doação para fortalecer o projeto Solidariedade. Vem. É, então, mas aí esse programa é para isso mesmo, cara. Toda essa grana aqui vai ser revertida em alguma ação, né? Aqui da minha sócia benemérita e amor, Viviana Torrico. Aqui, ó. Te amo, gordo. Vida longa. Fala com o Barcinski para fazer parte do seu segunda parte do meu livro. Pergunta para Maria Cândida como foi ser pedido em namoro ao vivo. Que história é essa, Maria Cândida? Como assim? Pô, vamos falar do... Eu já estou com vergonha. Já estou com vergonha. Conta. Você falou que ia me perguntar mais dos artistas. Conta desse que ele falou. Não, namoro ao vivo. Namoro ao vivo, pô. Namoro ao vivo. Puta. Ai, que filho da puta de João Gordo. Não é você não, Vivi, tá? É ele. E essa... Já morreu.
eu vou tentar resumir, porque é uma coisa que eu não falo, não gosto e tal, terminou mal, não. Eu fazia um programa na TV Aparecida, devia ter te levado lá na TV Aparecida, João Gordo, pra ver. Aparecida, cara. Minha mãe assiste TV Aparecida, cara. Assistia. Aí, tá vendo? Sua mãe deve estar assistindo essa live por minha causa. Por minha causa. Dona Laura, né? Dona Laura. Dona Laura. Senhora. É. Mas é um programa normal, de variedades, não é? Porque, só que tá, era na TV Aparecida. Aliás, uma delícia, pessoas maravilhosas lá. Né? O que eu estava falando? Da TV Aparecida. Ah, e aí foi uma pessoa, foi entrevistada e tal, foi mais de uma vez e tudo. E eu comecei a. Ah, eu vou tentar resumir. Ele me pediu em namoro ao vivo, a gente estava ao vivo, me pediu, eu fiquei totalmente desconcertada. Você viu que no vídeo eu não fico desconcertada, eu faço isso há muito tempo. Pra mim é totalmente. Eu fiquei assim, em pânico, mas ele já tava meio saindo e tal, só não tava namorando. E aí eu aceitei. Mas você falou assim, não? Eu fiquei, não sei. Aí eu falei com a minha produtora, falei, Verônica, olha o que tá acontecendo. Aí eu fiquei, pensei assim, 2 minutos, eu falei, tá bom, sim. Aí eu mandei uma assim, desencalhei e virou. Virou assim, isso foi acho que uns 3 anos. Virou meme, saiu no Google Gloss. A minha filha me mandou mensagem: mãe, você tá no Google Gloss, meu colégio inteiro, sabe? Eu falei: meu Deus do céu, assim, foi. Assim, as pessoas. Ai, foi. E aí foi um namoro que não acabou. Não, eu expus muito, aprendi. Nunca mais exponho porra nenhuma na minha vida, nunca mais na minha vida. Porque a gente, assim, a gente gosta das pessoas, faz uma foto, faz um story, faz não sei o quê, e isso toma uma proporção que as pessoas passaram a olhar mais isso, e eu tenho uma carreira de mais de 20 anos, pô. É, eu tô vivendo 90 trabalhando. Não, mas as pessoas vivem, assim, a mídia hoje, eu, assim, de repente, assim, eu faço qualquer coisa, nada. Aconteceu isso, todos os lugares me ligaram, coluna do Globo, todos me ligaram, entendeu? Saiu um monte de site, então assim, enfim, daí não deu certo e tal, mas eu não... Você viu, né? Você viu o cara perguntando justamente sobre isso. Ó, o Vitor, deixa eu falar do Vitor aqui, que ele colocou esse 100 sex. O que você segue? Puta, 100 reais? Não, é 100 reais. Não é 100 reais, eu acho que esse dinheiro é da Suíça, não é? De onde que é, João? É. Fala, gordos, fã do Ratos. Franco sueco. Franco sueco ou franco suíço? Suíço. Não tenho dúvida, peraí, me dá um minuto. Na Suécia é outro dinheiro, cara, não é, Franco? Coroa sueca. Frango... Coroa sueca. A coroa sueca, agora sim, coroa sueca. Gente. A coroa de cueca seria. Lá fala gordo fã de Ratos, vai minha pequena contribuição, as suas ações sociais essenciais. Pô, abraço para a Suécia. Está escrito embaixo, né? Nem lê tudo. Obrigada. Eu queria te contar uma coisa, Victor, você que está na Suécia, e para você também, Maria Cândida, que a gente fechou essa semana 2 parcerias muito legais. A gente, além do Solidariedade Vegan, temos um outro projeto que nasceu pela Solidariedade Vegan, que se chama Trampolink. E aí a gente pega pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, em ocupações, nas ruas, abrigos, comunidades muito carentes, e procuramos uma vaga de emprego para eles. E quando a gente teve essa ideia, foi uma coisa meio, tipo, utópica, né? Porque estamos com mais de 14 milhões de desempregados. Com um monte de pessoas super qualificadas, capacitadas, e não conseguem emprego, né? E aí a gente tem a ideia de procurar empregos para maloqueiros. Na Suécia, é isso que eu estou tô contando para ele, porque é outra realidade lá, né? Mas é legal que o mundo saiba disso. E aí a gente falou, vamos procurar emprego. Em menos de um mês, a gente subiu 19 candidatos, né? E dos 19 candidatos, 15 deles é muito louco arrumaram isso. Emprego. 15, de 19 foram 15, isso em menos de um mês. Na pandemia. É uma coisa assim absurda, né? E empresa muito alinhada com o marketing compassivo, com o olhar. Por que vocês não fazem isso no YouTube, num tipo reality que vocês criam
Mostra. É, a gente precisa receber várias vezes mais. Ah, mas é puta, tem tanto trabalho já, meu. É. É, só que assim, a pessoa tem que saber e conhecer. A gente tem colocou um Instagram que está abrindo agora, mas olha só, no dia 28, a gente vai, junto com o padre Lancelotti, Cubar e a Paula, a levar os 10 primeiros empregados em uma fábrica que está abrindo uma quantidade enorme de vaga para maloqueiros. Da fábrica de panetone? É uma fábrica de panetones que eles... Panetones? Panetones. Eles começam a trabalhar agora. Agora. Para a demanda de dezembro, né? E aí, eles têm 450 vagas. 200 e poucas vão ser nossas. É sensacional, Então, a gente está mudando a vida de pessoas, né? E hoje já temos gente que está quase 2 meses trabalhando, empregados. E não estamos falando de pessoas assim... que tem umas condições fáceis, né? Mas é muito lindo isso que está acontecendo. Então, é isso. Pessoas inteligentes como vocês e que acreditam que a gente vai construir um mundo melhor, entendeu? Aí que a gente está se esforçando. É que assim, junto com o nosso esforço, né? Existe um desesforço, né? um desesforço, assim, é uma massa, né, tratando, porque imagina se tivesse só pessoas assim, tivesse um governo tentando também, como a gente criaria, mas a gente vai chegar lá, vamos falar porque é fogo, né? Para fechar aqui, Maria Cândida, tá. Como é que você está se virando nessa pandemia, hein? Se virando como? Tem várias formas. Tem que se virar, cara. Como é que você está tá fazendo? Está se cuidando? Pegou Covid? Pegou? Assim, oficialmente eu não peguei Covid, mas no comecinho, assim, primeiro eu ia para a China. Eu tenho visto da China de 5 anos, porque eu ia dia 2, esse ano é 2021, né? Eu ia, a pandemia surgiu no ano passado, fez um ano, né? Eu ia dia 2 de fevereiro para a China com um grupo de 25 pessoas para conhecer o Alibaba, porque eu adoro tecnologia. Que legal. Eu gosto. E aí a gente ia nesse grupo de 30 pessoas. E aí, aí começaram a surgir as coisas de pandemia e a viagem foi cancelada, obviamente, no meio de janeiro, mais primeiro de janeiro. No comecinho de março, eu me senti assim, fiquei na cama. Eu levantava, parecia que eu tava assim, nossa, horrível. Nem tava, assim, eu fui no SUS, aqui perto de casa, na Paulista, que tem ali atrás do Max Food. Fiz o exame, tinha as pessoas marcando consulta, assim. E aí me colocaram numa sala com 2 pessoas com Covid, depois separaram. Ainda ninguém sabia direito, não tinha marca, assim. E nunca saiu o resultado do exame. Porque milhares de pessoas no público, né? Então, assim, eu não sei o resultado desse exame. Eu fiquei mal uns 20 dias, afastada da TV e tal. E passou, e pronto. Teoricamente, você teve, então, o Covid, então. Aconteceu isso comigo também. Só que eu fiquei mal uns 2-3 dias, depois sarou, cara. Né? 6-7 meses depois, eu fiz um exame de sangue e deu o anticorpo, né? Ah, deu? Meu, não dá. Então, Covid, cara. Ninguém pegou, assim. Obviamente, eu não saio, assim, eu saio para gravar só, com máscara, distanciamento, e eu vou para o estúdio, que eu faço meu estúdio quase todo sábado do Bem-Estar, e eu tenho que fazer teste. Amanhã eu faço teste. Aí eu faço teste na sexta-feira e posso entrar no estúdio. Todo mundo que entra no estúdio faz teste. Então, assim, eu tô aqui, assim... A gente bebe álcool gel. álcool gel é muito bom. Eu vivo assim também, mas... Que legal. Vamos lá. Vambora. Gente, eu quero conhecer vocês quando terminar essa pandemia. Eu quero conhecer fisicamente vocês. Legal, não, podemos marcar alguma coisa, cara, né? Eu queria agradecer a sua presença, que já temos aqui uma hora e um pouco de papo já. Nossa. E né, já está suficiente. Passou rápido, bom. Né? Ah, quando o papo é legal, passa rápido, passou cara. Rápido. Né? Foi legal pra caralho. Tá? Obrigado, Maria Cândida. Obrigado. Prazer, então, muito obrigado. E não esqueça de seguir o meu canal, youtube.com/Maria Cândida, Maria Cândida TV, Instagram. Não esquece que é importante pra mim. Se inscreve, é canal pra mulheres. Acima de 30, 35.
tá? Se homem quiser, homem desconstruído, aliado, pode ir. Machista nem vai, porque eu não quero. Que legal. Tá bom, beijo. Obrigada. Valeu. Beijo, obrigada, obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Gente boa, né? É, quantas histórias, né? Muita história, muito trampo também, né? Eu tava vendo aqui, o tanto que aquela... Eu não lembrava dela, cara. É que a gente não assiste da Berta, né, meu? Mas ela fez muita coisa, desde... Ó, ela fez o Jornal Hoje, cara. Globo Rural a mulher fez, cara. Globo Rural. Globo Rural é foda, cara. Cara, que legal. Bom, esse EA aqui, ó, depositou R$5 e disse, ó, cada dia admiro mais esse grande camarada João Gordo. Olha o nível dos entrevistados. Maria Cândida é bacana demais. Abraços também para Vivi. Nossa, ele é muito acessível, né? Muito simples. Ela pra, sim, pra não, adorei, adorei. Eu ia querer saber de mais entrevistas. Olha o Vitor lá com as suas prácticas Nutscalar, né, suecas. Sensacional. Vivi, pessoas como você, eu gosto, são muito necessárias para o país, ainda mais nos dias de hoje. Meu, esse país aqui está acabando, velho. Já era. É só cruz. Mas sabe o que, Victor? Eu estava contando do trampolim, mas eu esqueci de falar que a gente, para sustentar esse projeto, precisamos divulgar nosso Catarse. Então, às vezes, para alguém que está na gringa, é pouca coisa fazer uma doação de 5 euros, ou sei lá, a coroa essas, que para alguém que está aqui, né? E a gente gostaria de continuar com esse projeto do Trampolim, e não sei se vamos conseguir. Puta, esse projeto é um dos mais legais, cara. Não pode deixar assim, de... Mas assim, somos 3 pessoas que estamos trabalhando, e assim, a demanda é muito grande, o trabalho é muito, e é trabalho. E assim, para mim não seja você procurar emprego para os outros, sabendo como é importante, e as pessoas que estão fazendo, e nesse projeto, não terem uma remuneração. Para mim, não fecha muito, sabe? Claro que vamos a tentar continuar com ele como voluntário, que seja, mas é necessário divulgar o Catarse do Trampolim para que a gente possa continuar, né? E é uma coisa assim, que causa um impacto enorme nas pessoas. E a gente deu entrada na documentação da ONG, do Solidariedade Vegan, então logo mais a gente vai poder ter um CNPJ e com isso acho que fica mais fácil de ter recursos, né? Porque é isso, precisamos de recursos. O trabalho é tão árduo e para vocês terem uma noção do que é feito, a maioria dos nossos candidatos não tem telefone. Então, a gente tem que ir até eles ou ligar para algum lugar que possa encontrá-los, que possa deixar ficado, tipo, anos 80, sabe? Tipo, anos 80. Ficha, não temos ficha. É muito mais inacessível. Então, são pessoas que não têm casa, sabe? Então, é muito foda. O trabalho de campo, que quem faz mais isso é mesmo o Escobar, sabe? Tem que ir caçar humanos nos abrigos, nas ruas, ou nos pontos onde eles comem, ou tomam o café da manhã, para que passar os recados. E é um rolê tudo, sabe? É um rolê. Então, é muito necessário e precisamos da divulgação de vocês. Olha o Marco Lex, 100, lá do Canadá, cara. $20 canadenses e disse, João Vivi, muita admiração por vocês, por tudo que fazem. Um abração, Marco. Ali, Toronto. Legal, hein? Tá afim aí do álcool gel aí? Para! Marcelo de Cincão, olha lá, Trampolim, que é um nome muito foda. Obrigado, né? Tem que registrar, viu? Tem que registrar, mas é uma nota registrar, tem que registrar a Solidariedade Viga. E é foda porque a gente está passando esses trampos e acabam aparecendo sempre alguns espertinhos querendo se apropriar dos, mas sempre tem, do trampo, das ideias. Tem uma mina aí falando que o trampolim que foi idealizado por ela, sabe? Tipo, tem esse papo ainda? Continua? Não sei qual que é o motivo de alguma coisa assim, sabe? Ideias tem milhões, agora vamos fazer, né? Tá bom, olha o lado B do Japão aí, ó, 370 ienes, cara. Valeu, lado B. O que é o lado B do Japão? Sei lá, não dá para ver a foto do cara. Não, mas não... o que, que é? É tipo uma banda? Não, deve ser o... Não sei. Deve ser o apelido do cara. Conta para nós, lado B, o que você é. Que você é. Bom, é isso aí. Acabou? Sim. Acabou aí, ô João? Sim. Opa, não, acabou não. Não?
Olha o Rodolfo Marques aí. Um abraço, parabéns a todos os... Esse, que, chileno, né? Pedro chileno? Não é. Não é? CLP? Um abraço, parabéns aí pela solidariedade vegan, trampolim, que continuamos ajudando. Chileno. É, pelo chileno. Falei, ó. De 25 milhões de CPLs. Esse chileno, como é que é o cara que está fazendo com a gente o trampolim, que é chileno? Né? Que legal. É. É. Tem mais, tem mais? Olha o Pedro de Carvalho Gomes aí, 80 SECs. Oi, Vivi, exterior, tem muita empresa com programas de incentivo à doação, mas precisa de entidade legal registrada. Já tem? É, então, é o que a gente está finalizando, né? E esse, principalmente o trampolim, que é uma ideia inovadora, né? Inovadora completamente. Tem algumas agências de RH na favela, nas comunidades, mas com o pessoal de rua, não tem ninguém trabalhando. A gente não viu. Latinoamérica inteira não tem, em outros lugares do mundo acredito que também não tem, é, mas logo isso sai e aí acho que vai facilitar um pouco o nosso rolê, não vai ser tão sofrido, né? Porque é, a gente pega um pouco do trampolim para poder pagar alguma coisa e vai fazendo meio que um tapa-buracos, a marmita está sempre garantida graças às pessoas que colaboram com a gente no Catarse. Né? E as outras coisas que a gente faz, as outras ações, vêm das outras doações que a gente vai recebendo. Né? É, mas é isso, é isso. Bom, é, amanhã tem o panelaço com o Fred 04, né? Que foi um dos fundadores lá do Mangue Beach, lá junto com o Chico Sainz. Cara, gente boa pra caralho. Né? Eu nunca tinha ouvido direito, né, meu, o Mundo Livre S.A. Aí, com essas entrevistas que eu tô entrevistando esse povo, cara, eu comecei a escutar os negócios que eles fazem, tipo, 20 anos depois eu conheço os caras, meu. Tem muita coisa boa, cara. O Fred, ele mistura, né, samba, né, e os ritmos lá do Nordeste, lá, com umas letras muito punk, né, as letras muito cabeça, ele é muito inteligente, cara. Ele contou, ele teve aula com o Adriano Suassuna, tá ligado? Que ele tinha usado um fala assim. Sim. Então, ele teve aula com os caras, ele teve encontro, isso é bem interessante. Não percam amanhã. Programa Panelaço, né, patrocinado pela Avanço para a Dark Side, a partir das 10 da manhã já estará no ar. E ontem, cara, eu entrevistei, sabe quem? O Wander Wildner, né, o vocalista que do... Que montinho, né? Cara, ele tem, ele tem 62 anos, cara. Tá vendo como o rock conserva a pessoa? Você não parece 62 anos, né? Ah, mas, puta, ontem a cara dele tava bola, ele tava bom. Descabelada, de tiozão, cara. É que a gente é gordo, né, cara? Ainda dá uma esticada ainda, né, cara? Não tem moral pra ficar daquele jeito, cara. Né, meu? Mas, puta, ele é cara. Também. É, o pessoal branco também se fode, né, cara? Parece que fica mais enrugado, né? E foi, não, o papo foi demais. Pena que tava me cortando, o cara mora na Santa Catarina, lá na praia, cara. Então a internet caía. Mas eu acho que o nosso amigo Rick vai dar uma editada, vai ficar bem interessante. Negócio imperdível, mais um programa panelaço pra vocês. Tá? E é isso aí. Ficaremos por aqui agora. Nosso recado foi dado, né, meu? Na entrevista com a Maria Cândida foi muito legal. E eu tenho que voltar a trabalhar. Adeus. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.